Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Hearts of Iron 4 aqui no canal do Aki, mais prazer vocês comigo. Vou começar uma nova jogatina aqui, right away, galera. E desta vez eu vou jogar com uma nação que eu já joguei no canal, mas dessa vez eu tenho uma estratégia um pouquinho diferente pra se fazer. Hello there, Poland, let's go. Eu não vou ganhar achievement de qualquer forma, né? Tá bom, deve ser algum mod que eu tô usando, algum mod gráfico aqui, galera, que não tá zoando o negócio. Vamos tirar então, facilita a minha vida. Let's go, galera. É o seguinte, eu tenho um pensamento, eu tenho em mente, só uma coisinha um pouquinho diferente aqui, tá bom? A gente vai tentar fazer isso, mas vamos ver, pode ser que a estratégia dê errado, tá? Então pode ser que essa série termine no meio com falha, isso pode acontecer. Legal, então aqui estão todos os meus soldadinhos. Deixa eu dividir eles no meio aqui. Vamos colocar todos. Oh, crap. Todos eles num grupo maior aqui. Nesse lugar aqui, vamos colocar o cara com melhor ataque e supply. Esse cara tem 3 de supply, isso é bom. Esse cara tem 4 de ataque e 2 de supply. Perda de organização e movimento. Eu prefiro você, você é mais ofensivo. Okay. É isso que a gente precisa. Você tem experiência de blindados. Você tem bastante supply, bastante defesa. Esse cara aqui é o que tem mais ataque. Organizar por ataque, de fato é. Esse cara aqui não é ruim, mas ele tem fator de experiência pra blindado, que é meio meh. Não ajuda muito. E esses caras aqui podem evoluir, 2, 3. Esse cara aqui é 3, com movimento. Eu prefiro supply no geral. Consumo de coisa é bem melhor. Trincheiramento 25%. Trincheiramento 25%. Planejamento máximo 10%. Planejamento máximo 10% não é ruim, mas não vai me trazer grandes benefícios. Então vamos usar outros caras aqui. E se eu tiver um cara nível baixo? Pior que eu não tenho, né? Só 3, 4 e 3. Uau. Vai você mesmo. Vai você. Tem Recon. Recon é legal. Recon é bom. Perfeito. E como pesquisa, vamos lá, galera. A primeira coisa é... vamos dar o foco aqui nas nossas pesquisas, nas nossas doutrinas. A doutrina de poder de fogo e aquelas pesquisas básicas de mais pesquisa e um pouquinho mais de produção, porque isso vai fazer grande diferença pra nós. Aqui vamos com aquela Vera Rachel, né? Eu cliquei sem querer aqui, galera. Aqui e aqui, thank you very much. E daí uma aqui. E daí nós vamos pra mais duas fábricas militares. Aí a gente vai com mais uma fábrica civil. Daí mais duas fábricas militares e então mais uma fábrica civil. E é isso, tá bom? Beleza, esses carinhas podem vir se entrincheirar aqui na União Soviética. Uaca, você vai atacar a União Soviética primeiro? Não. Eu só quero que eles entrincheirem ali. Deixa eu colocar eles para treinarem. Perfeito, Shift K ali já aconteceu. Equipamento. Equipamento é uma boa pergunta. Quantas fábricas eu tenho? Eu tenho 9 fábricas, não é muito. Vamos colocar aqui 4 produções de equipamento de infantaria. Deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui. Eu tenho artilharia guinchada. A gente vai produzir um pouquinho de artilharia guinchada também. Caça de entreguerra inútil. Não é que é inútil, mas nós não temos a quantidade de fábrica suficiente para suprir. Fazer caça entre guerras. Antiaéreo guinchado, não quero. Não quero. Geralmente quando você não está produzindo aviões, galera, é bom você ter antiaéreo. Mas no meu caso aqui eu quero reduzir a quantidade de fábrica que a gente tá gastando, tá? Vamos colocar o resto tudo aqui nas nossas fábricasinhas mesmo. E aqui eu quero submarinos. Submarinos, ok. Obrigado, faz automático aí. Na verdade nem faz automático, eu quero que você venha pra esse porto aqui, ó. Porto de Danzig, certo? Perfeito, ok. Foi. E agora de foco, galera. Foco, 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 foco. Vamos focar. Foca nos caras. Militarismo polonês, internacionalismo. É por aqui que eu tenho que descer, ok? Deixa eu ver se tem alguma coisa antes que eu tenho que pegar. Eu confesso que eu não me lembro mais dessa árvore aqui. Provavelmente ela deu uma mudada desde a última vez que eu joguei. Você ganha alguns bons de doutrina terrestre aqui. Isso é bem importante, bem interessante pra gente. Legal. Militarismo polonês dá 20 experiências de exército, 2,5 de população recrutável. Interessante. Aí aqui em Polônia primeiro, foco em doutrinação, conselho de estabilidade mais 5, perfeito. Revanchismo. Suporte de guerra mais 5. E gerar limite de tensão, objetivo de guerra em menos 40%. Uau! E tempo de justificar em menos 25%. Isso aqui é interessante pra gente. Tá? Isso aqui é interessante.
Internacionalismo, ganha espírito internacional, concede fator de opinião de negociação. Tá. Autoritarismo, isso aqui vai diminuir a democracia. Perfeito. Liberalismo, isso aqui vai o quê? Aumentar apoio diário à democracia. Aí nós temos aqui embaixo, seguir à esquerda, seguir à direita. Lá embaixo, né? São uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco focos. 5 vezes 7 daria 350 dias, um ano. Pra gente conseguir chegar aqui. Ok. Tá bom. Um ano, eles... Tá bom, vamos começar, né? Se é um ano que a gente tem que passar, vamos começar com esse um ano aí. E aqui eu deveria importar tungstênio? Nah, a resposta é não. Aumentar a velocidade, galera, deixar as coisas acontecerem. Então, é o seguinte. Tem algumas coisas legais que dá pra fazer com a Polônia. Uma das mais legais é formar como um elfo, tá vendo? Basicamente eu tenho que controlar a Lituânia. Tipo, não é tão difícil, pra ser muito sincero. Atacar a Lituânia nesse início é um... é fácil. talvez a gente faça isso só pra formar como um elfo e mudar a bandeirinha. Talvez a gente faça isso de início. Agora, uma coisa que eu quero lembrar aqui. Deixa eu ver esse entrincheiramento aqui de garantias, né? Esse cara aqui é garantido pela França e... Pera aí. Não. Pela... What? Não. Pela França e pela Romênia, ok? A Romênia é garantida pela França. E pela Tchecoslováquia. Que um garante o outro aqui. É bem zoado isso, mas tudo bem. Tipo, nem faz sentido. Esse cara aqui é a Romênia. Ok. Já sei o que a gente vai fazer. Já tenho a ideia aqui. Galera, vai ser complicado, tá? Isso aqui não vai ser uma campanha fácil, não. Deixa eu colocar pra treinar, né? Esqueci desse pequeno detalhe. Você... Sugestão de coisa de suporte. 18 width. Aqui eu tenho. Eu consigo treinar vocês? Não, né? Não, já tô no meu limite. Aqui eu tenho cavalaria. Não gosto nenhum desses designs aqui, mas tudo bem. Vamos treinar esse cara. Não gosto desses designs, de verdade. Vamos treinar esses caras e colocar menos equipamento pra todo o restante, tá? Vou deixar esses caras aqui treinando. Vamos treinar uma vez, depois a gente continua treinando mais soldados. Nós vamos precisar de mais soldados, né? Isso vai acontecer. Então nessa brincadeira nós estamos devendo todo o equipamento possível aqui, né? 38k. Mas ok. Temos um propósito aqui, né, galera? A União Soviética colocou todo mundo aqui. Cara, o mais problemático da Polônia, tá, só pra vocês entenderem aqui qual que é o desafio, é você conseguir resistir ao Reich alemão, o ataque do Reich alemão, né? E o ataque da União Soviética juntos. É bem complicado. No geral, as pessoas caem para esses dois ataques combinados, né? Qualquer um cairia, né? Fala sério. Então, uma das maneiras de mitigar isso é você entrar pro eixo ou entrar pro Comintern aqui da União Soviética. Assim, você elimina um e ainda traz um para te proteger. Isso é um dos bons jeitos de evitar que eles te ataquem. Geralmente, né? O Reich alemão te ataca mais cedo. Então, virar fascista e entrar no eixo é uma boa pedida, tá? E talvez a gente faça isso pra assegurar nosso early game. E nosso end game vai ser assegurado pelas primeiras guerras que nós vamos travar aqui. Eu espero que nós não tenhamos muito problema, só espero, né? Vai ser... Cara, pontos de poder político aqui vai ser extremamente importante pra gente. Eu tô com a economia civil, que é uma porcaria... eu tô com foco em exportação também, que é uma porcaria. Deveria estar usando o livre comércio aqui. Deixa eu ver como é que eu tô de comércio. Eu faço a extração de 51 aços e exporto 25. Vale a pena abrir mão dessas fábricas por 5% de velocidade de edificação e 5% de tecnologia? Eu acho que a resposta é sim, vale, tá? A resposta é sim, vale. Vamos pegar isso aqui, porque esses pontos de experiência também são bem importantes pra gente. A Turquia tá fazendo zoeira. Galera, o jogo mudou muito, tá? Desde a última vez que eu joguei, né? Pelo menos que eu fiz uma campanha completa. Todas essas questões aqui no Balkan, enfim. Várias coisas aqui modificaram. Eu estou bem por fora das mudanças ainda, tá? Mecatrônica, vamos para o próximo nível de mais tecnologia, isso é importante. Eu tenho pontos ali. E... Right away, nós queremos contratar...
Cadê? Aqui, o demagogo fascista, tá? Esse cara aqui é extremamente importante pra nós. Precisamos aumentar o fascismo e fascistar nossa nação aqui. Militarismo polonês. Cara, pensou? Polônia e alemães em aliança na Segunda Guerra. Seria insano, né? Ah, seria um tanto quanto exótico. Um tanto quanto exótico. Esses caras treinando aí. Eu provavelmente vou usar esses pontos pra tirar isso aqui e acrescentar mais um infantaria, tá? Esses... Vai ser complicado, mas tudo bem. A gente vai dar conta. A gente vai conseguir. A gente chega lá, galera. Tranquilo que a gente chega lá. Vou estudar uma coisa aqui. Tá. Ok. Uhum. Beleza. Já vi ali, galera. Etiópia capitulou. Foi rápido. Costuma ser rápido assim agora? Antigamente era não. Eu quero indústrias dispersas, por favor. Eu já discuti isso alguma vez no chat, quando eu estou jogando ao vivo, né? Por que eu gosto muito mais de indústrias dispersas do que indústrias concentradas, tá? Na minha opinião, indústrias dispersas é o tipo de indústria mais OP que tem dentro do jogo. Então, por isso que eu continuo utilizando indústrias dispersas ali, tá, galera? Tem alguns soldados que podem ser implantados. Em particular, são quatro, exatamente quatro soldados. Deixa eu implantar eles aqui. Vou implantar eles nesse primeiro exército. Por favor, implante aí. Perfeito, ok. Agora eu tiro a implantação. Oh, crap. Tá errado, não. Eu implantei eles pra chegar aqui. Pronto, agora sim, agora tem 24 regimentos aqui. Inclusive, vocês podem ser evoluídos? Podem. O que dá pra pegar em você, será? Guerrilheiro? Cara, guerrilheiro é meio meh, mas tá bom. É o que tem, né? Deixa eu clicar aqui. Militarismo polonês, eu quero ir com revanchismo. Acho que revanchismo ainda tá meio cedo, apesar de que mais suporte de guerra não seria ruim. Mas como eu não preciso agora, eu vou descer pra cá. Ganhar mais 5 de estabilidade, que também não é ruim. Na real, um segundo. Ok, galera, é o seguinte. Eu já vou descer aqui em internacionalismo mesmo, tá? Tava pensando se eu ia descer em internacionalismo ou não, mas eu acho que a resposta é sim. Nós devemos descer aqui de uma vez por todas. E galera, assim, de verdade, tá? Eu não toco em questões políticas, mas só pra deixar muito claro, tá? Aqui no próprio Hearts of Iron, que é um jogo sueco, né? De uma companhia sueca, aqui nós temos seguir à esquerda e seguir à direita. O que que acontece se eu seguir à esquerda? Aumenta o comunismo, né? Ou seja, à esquerda, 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 na esquerda, lá na pontinha, temos o comunismo. Se eu seguir à direita, aumenta o fascismo. Ou seja, direita, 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 extrema direita, temos o fascismo, tá? O próprio jogo aqui fala isso pra gente. Enfim, não vou alimentar mais a discussão. Vamos lá, vamos com o internacionalismo. Perfeito. Artilharia tá ok. Eventualmente a gente vai usar, talvez. Talvez eu devesse colocar mais uma fábrica aqui. Vou habilitar mais uma fábrica lá. Como é que nós estamos de equipamento de suporte? Praticamente nenhum. Cara, equipamento de suporte sempre é um problema, né? Vou colocar mais duas fábricas aqui também, eventualmente, quando elas surgirem. Ok. Talvez eu devesse me preparar para um possível ataque à Lituânia. Anexar a Lituânia não é uma má ideia, porque nos proveria equipamento. É uma anexação simples, né? É muito mais fácil invadir a Lituânia do que invadir qualquer outra coisa ali que eu estou pensando. Mas, let's go. Vamos lá, vai dar certo, eu acho. Espero. Aqui eu ainda não preciso comprar nada, por enquanto tá tranquilo. Condições melhores para trabalhadores sempre é maravilhoso. Só que agora, eis a decisão, galera. Por enquanto eu não vou colocar mobilização parcial, não acho que vale a pena. Daqui a pouco, quando nós facilitarmos, eu posso ir pra economia de guerra direto, tá? Economia de guerra é muito mais interessante pra gente. Só que agora eu tenho uma decisão.
Porque eu pegar... ao invés de eu pegar foco em exportação, continuar com foco em exportação aqui, eu poderia ir para livre comércio e ganhar 5% da velocidade de edificação e mais 5% em pesquisa, que é o principal que a gente ganha. O problema é que nós perdemos recursos, né? Nós vamos aumentar a quantidade de recursos que a gente coloca no mercado. Provavelmente vai faltar um pouquinho de aço pra gente, mas eu acho que pelos bônus vale a pena. Então eu vou fazer isso e agora eu vou segurar pontos. Nós vamos precisar muito dos nossos pontos agora pra conseguir fascistar e fazer todo o restante que a gente quer, tá, galera? Então tem isso, eu vou segurar os pontos. Deixa eu ver aqui, voltou algum recurso? Agora faltou aço, como eu estava prevendo, tá, galera? Então agora faltou aço, nós vamos importar aço do Heike Alemão. Heike, manda aço aí, eu te dou duas fábricas, perfeito. Poder de fogo superior, legal. Vou continuar descendo aqui, 359 dias. Eu quero descer aí, mas antes, deixa eu olhar uma coisa. O que, que eu tenho de suporte? Não tenho os melhores suportes do mundo nesse momento. Eu provavelmente vou precisar de logística e disso aqui, companhia de manutenção. Provavelmente, logística e companhia de manutenção é meio que obrigatório. Mas eu ainda não vou desviar isso aqui. Continua aqui nas nossas doutrinas, tá? Doutrinas, como eu já disse, galera, por que doutrina é tão bom? Você não paga equipamento nenhum, você não paga nenhum extra e seus exércitos ficam mais fortes. O exército do jeito que tá aqui, você faz uma doutrina e o exército vai ficar mais forte. Então, assim, né? Vale a pena. Ok, treinando ainda, regimentos, completamente sem equipamento. Completamente sem equipamento, completamente sem manpower. Quer dizer, manpower até tá subindo um pouquinho, mas equipamento não é com nós. Como é que tá? Ok, guerra civil espanhola. A zoeira que já tá acontecendo. Poderia criar a minha agência de inteligência? Eu poderia. A agência corre gritando. Quero eu colocar 5 fábricas aqui? Eu acho que sim. Eventualmente isso aqui vai ser bom pra gente, tá? Vamos criar aí já a nossa agência de inteligência. Ok. Por enquanto, os equipamentos estão de boa. A galera tá treinando, certo? A galera aqui treinando ainda, perfeito. Internacionalismo, boa. I like it. I autoritarismo, per favore. Ok. Vamos lá, vamos ser autoritários e daí vamos seguir à direita. Esse restante aqui não necessariamente eu quero. Isso que foca em juventude, mas 10% de população recrutável é bom, mas depois eu vou pra revanchismo polonês, que eu acho que é um pouco melhor. Let's go, let's go. Só vamos. Ok, o que que tá rolando aqui? Nada, né, por enquanto. E aqui, condições melhores dos trabalhadores, seria maravilhoso clicar, mas como eu disse, eu preciso dos meus pontos. Então, corre gritando, chegou. Que é isso aqui? Os Jogos Olímpicos, corre gritando, chegou. Aqui, como nossa primeira pesquisa, o que, que nós vamos querer, hein, galera? Defesa passiva, talvez? Poder de decifração. Acho que poder de decifração não é ruim, apesar de ser bem caro, né? São um monte de fábrica ali colocadas. É, vamos com criptologia, vai. Criptologia, daqui a pouco a gente contrata alguém. Eu não gosto de... Ainda mais agora que eu tenho poucas fábricas. Mas tá bom, tá? Eu não sei se é worth, pra falar a verdade. Olha só, não estou fazendo nada aqui. Por quê? Porque todas as minhas fábricas estão alocadas, né? Aqui, como é que tá isso aqui? Tenho 18 fábricas em uso, 10 em bens de consumo e 8 em projetos especiais e acabou. E basicamente acabou. Tá, então todas as minhas fábricas agora estão alocadas na agência. Eu não acho que é uma boa ideia. Agora é quando eu tirar isso aqui da economia civil. Isso aqui vai me dar um belo up. Let's go! O que, que eu tenho de decisão aqui? Tem alguma coisa diferente? Não necessariamente, né? Eu poderia abrir o discurso já. Talvez. Abrir o discurso não seja ruim. Quero eu vir com um grupo de interceptação agora. Vamos lá. Vamos com interceptação. Criptologia. E vamos desvendar a Romênia aqui. Ok. E nós podemos contratar alguém. Let's go. Vamos contratar você, agentes, eficiência de infiltração, risco de infiltração. Informação de agentes, ok. Gosto. Soldado, beleza. Sabotagem e tal.
A detecção dos seus próprios agentes. Senso de infiltração, risco de infiltração. Eu tenho dois... Meu Deus, não consigo falar. Tenho dois grandes agentes... agentes. eu tenho dois bons agentes. É isso que eu quero dizer. Vamos recrutar um deles aqui. Em particular, Ryan Duane, eu quero, já que ele começa a construir uma parte de inteligência aqui. Tomara que ele não seja pego, eu não acho que ele vai ser. Mas vamos torcer para as coisas darem certo. Então aqui já apareceu mais 4 soldados. 4 soldados não é ruim. Vamos alocá-los. Eu quero que vocês venham para cá. Não é exatamente isso que eu quero. Tá, só aloca lá. E daí o restante a gente pensa depois. Deixa eu ver onde eles estão. Ah, eu aloquei 5. Yay. Você vinha pra mais um aqui. Desce aqui, tranquilo. E esse cara, eu vou colocar mais um general nele. Tanto faz, qualquer general. Não qualquer, mas... Mas esse de entretiramento máximo aqui mesmo. Provavelmente se você também é guerreiro. Não. Ah, você tem coisas boas. Organização primeiro, com certeza. Thank you very much. Deixa eu ver você também, né? Deveria ter olhado. Organização primeiro. Perfeito, ok. Show, né? Ok. Galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? Eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio, vamos continuar com a nossa campanha. Eu imagino que, vocês meio que já saibam o que, eu estou pretendendo fazer aqui, né? Tomara que dê certo. Se der certo, vai ser interessante, vai ser legal, vai ser bonito. Se não der certo, enfim, é a vida. Aquele abraço do Aki, até mais, tchau, tchau.